uma vez. Estamos ao vivo aqui direto da praia de Itararé, batismo da família. Hoje aqui se batizou o nosso amigo Júlio, Magalhães. Júlio, feliz? Super feliz, muito único, muito oportuno, é maravilhoso. Estamos aqui com a Maristela, mãe do Júlio, né? Um momento de muita emoção, né, dona Maristela? Vamos segurar o microfone aqui. Muita emoção, eu não me contive em lágrimas de ver meu filho se batizando. É uma bênção, para mim é... Está dando o primeiro passo com Deus. Para mudar a sua vida, fazer uma vida nova com Deus. Eu creio que a partir de hoje Deus vai abençoar a vida dele grande. Então, dona Maristela, hoje a praia aqui está lotada, todos podemos ver aqui, né? Está lotada para dar um giro 360 por aqui, um giro 360, muita gente se batizando hoje. E a senhora profetiza uma nova vida para o seu filho, né, dona Maristela? Um abraço de família, né? Não, gente, é um batido da família. Que bonitinho. Vai. É o dinheiro.